Atenção, garotada, elas estão chegando. Vem aí o espetáculo mais esperado do ano. As bonequinhas mais amadas do YouTube. Dia 29 de junho. Espetáculo às 15 horas e 17 horas. No Teatro Difusora. Única apresentação. Vai ser uma tarde mágica, com música e muito glitter. As bonequinhas mais amadas do YouTube. Única apresentação. Dia 29 de junho. No Teatro Difusora. Informações 3088-1441. Apoio Cultural Sated PE. Realização Individual Model. Queremos saber.